esta gente, este ano é mesmo. Eu queria que fossem aqui os meninos. Venham todos os meninos para a frente. Vocês é que fazem. Eu conto e vocês fazem. Está bem? Então vá, vamos lá todos. Vamos lá todos. Escuta aqui com a mãozinha. E quando eu disser, eu vou contar 3, 2, 1, ainda não, peraí. Está tudo preparado? Está tudo preparado? Vamos ver a nossa Lisboa bonita. Vamos ver a Lisboa cheia de luz. Esta cidade de luz. Uma cidade de alegria. Então lá, vamos começar. 3, 2, 1. Ah, scusa, pensavo che...
Ich habe es nicht mitbekommen, aber ich war auch voll. Bye. Ah, eu ouvi dizer. Tira você. Vem, Miguel. Bom, quero alguém me ver. Se você é pipa. Yes.
baixo não é biodegradável. Não, sim, sim. Fazer uma corrida aqui. Não sei. Eu vou trabalhar também. Thank you.
dividido com o meu pastelado. Very nice.
Fiquei muito confuso. Ontem, sabes que o pessoal gira a casa bem, sabes que é que eu vi isto? Desculpa. Acho que eu vi isto para o lado. Mano, isto está a mal disposto. Não sei passar pelas suas. Mano,
sinal de falar, não é? É assim. Já viram uma atriz? Que é tipo a malta da esquerda. Thank you.
trabalha na... E aí? Miguel! Vai perguntar, vai.